Projeto Museu Escola do Superior Tribunal de Justiça recebe alunos de escola pública para conhecer o tribunal. Esta edição conta com uma novidade. Estudantes da Escola Parque da 304 Norte de Brasília fizeram uma visita ao Superior Tribunal de Justiça pelo projeto Museu Escola, que apresenta aos alunos a estrutura e o funcionamento do STJ. O projeto recebe estudantes a partir dos 12 anos de idade. Espera aí, esses pés estão menores. E a média de altura também. Esses rostinhos. Não é possível. Esses alunos não têm 12 anos. Devem ter uns. Meu Deus, 7! Ah, tá explicado. Essa é a novidade. Em caráter experimental, o projeto Museu Escola recebeu crianças a partir dos 6 anos de idade. Esses, que têm de 7 a 10 anos, fazem parte da primeira turma de pequenos que conheceram o tribunal. E eles estavam só sorrisos, uma alegria só. Primeira parada, Galeria dos Ministros. Opa, pausa para apreciar os vitrais da Marianne Perretti. Depois, eles assistiram a um vídeo para conhecer um pouco mais do STJ. E em seguida, foi a vez da artista plástica Regina Macedo levar os pequenos para conhecer os quadros que ela pintou e estão na mostra Horizontes Internos, em exposição no tribunal. Eles avaliaram quadro por quadro, tiraram foto, foram fotografados e no final da visita teve até uma votação de qual foi o quadro favorito. Inspirados pela exposição, foi a vez deles pintarem as próprias obras de arte. E para treinarem a observação, criatividade e proporções, os modelos foram os amiguinhos. Depois de muita mistura de tinta, esboços e pinceladas, os retratos foram eternizados em cartolina. Mas não foi tão fácil quanto pensamos. Qual foi a maior dificuldade que você enfrentou aí ao fazer sua obra de arte? O cabelo, a cor e a boca. Mas no final deu certo, né? Deu. Essas amigas estavam orgulhosas do trabalho que fizeram. Gostei da minha pintura. Eu gostei de pintar ela lá. Gostei, só que achei que não ficou nada parecido com ela. A criança, ela é muito espontânea, né? Então é gostoso de ouvir as coisas do jeito que elas são para essas crianças. Então foi isso, uma correria lá dentro e elas ficam muito surpresas com o realismo das obras. Eu gostei bastante, assim, da experiência. E não foi só da pintura que eles gostaram. Eu gostei muito de visitar aqui, é um belo lugar. E o que eu mais gostei foi aqueles quadros dali, ó. Dos ministros? Olha, elogiaram até a decoração do tribunal. Eu gostei muito daqui, é que é bem decorado, é um lugar muito bonito. E eu, quando eu vi no teto assim, tava cheio de cartões, que ficou muito bom, eu amei essa parte. Senti que o espaço também pertence a eles, né? Poder ter essa vivência, acompanhar a exposição de arte, fazer presente num espaço como esse, também de tanta importância, né, para a justiça brasileira. No final, até eu ganhei um desenho. Foi muito bom, mas o passeio chegou ao fim. Tchau, crianças, e até a próxima! Tchau!